A Maria, minha amiga, veio dormir aqui em casa, só que a gente teve uma ideia muito legal, né, Maria? Vamos E dormir muito no assustadora carro. também. É assustadora mesmo? A gente vai dormir num breu. A gente vai dormir no carro lá Total. fora. E aqui o condomínio, ele dá um pouquinho de medo, Um pouquinho, sabe? gente. Eu sempre que eu venho pra cá, eu peço pra Sofia me buscar na No porta meio da minha da rua, casa. é. Porque Porque eu dá tenho muito medo. medo. Muito Tipo assim, medo. eu saí de casa em ligação com a E Maria, vou buscar hoje. ela e a gente volta E junto. hoje, quando meu namorado tava indo embora, tava ouvindo barulho de Sério? gente falando, juro, Sofia. De gente Imagina, a gente falando. escuta a gente falando lá enquanto a gente tá no carro. Ai, acho que eu vi mais. Gente do céu. Eu com minha unha faltando. Gente, tá bom. A gente vai pegar algumas coisas, vai ser bem legal. A gente pode pegar algumas coisas de skincare, Maria. É A gente pode verdade. fazer um skincare, a gente leva o E ó, computador, assiste eu um trouxe uma filme. luz Maria trouxe uma luz pra gente pra colocar gente no decorar carro. no carro. É meu Eu xodó, tenho minha luz. aquelas luzinhas pisca-pisca. Ah, que Vamos usar legal. também. Peguei uma luzinha aqui, aquela Sunset Light. Peguei umas velinhas. E vamos pegar o skincare aqui. Olha só, tem algumas coisas. Não tem muita coisa, mas tem algumas. Essa daqui. Essa é boa, já provei. Já É? testei. Tem tipo assim também de olho. Vamos levar essa de olho. Eu acho que eu tenho uma outra em outro lugar. É, não, é porque ela vem com mais saquinhos dentro, ó. Tá vendo? Aí vem fechadinho. Sei. Vamos ver se eu tenho mais dessa daqui, que é de só colocar no rosto. Que essa daqui Verdade. precisa arrancar. Como assim? Ela precisa, tipo, puxar assim, ó, pra sair. Aí Ai, vai eu fazer muita gosto. bagunça. A gente vai estar no carro, tem que pensar, é isso. A gente vai levar alguns cobertores, os travesseiros, então esses dois travesseiros aqui, e uns doces da gaveta, né, Maria? Snacks da gaveta de salgado. Verdade. Vamos Esse aqui pegar tá aqui. gostoso, gente. Tcharam! Uau! Primeira vez que eu vejo a gaveta da Sofia arrumada. É Não, só com arrumada comida. não. Só quando tem comida. É Ó, arrumada. vamos lá. Qual que você quer? Eu acho que a gente pode levar uma Esse. Ruffles. Vamos levar uma dessa. E vamos levar uma dessa também. Eu não gosto muito, Não, eu como. E a gente leva dois desse aqui, um pra cada uma. mas. Tá. E, gente, olha só. Eu e a Maria, a gente tá no clima de Natal já. Ó, ela tá com a roupinha aqui de Natal Do dela, Mickey, do fofa. Mickey. Eu tô com a minha calça de Natal. Então vamos pegar aqui da gaveta de Natal alguns docinhos. Então tem uns Esse é sorvete. chocolates. Você quer desse daqui também? Esse aqui é de chocolate branco. Eu não gosto muito, mas pode Não? ficar, leva. Leva? Ué, que isso? Esse aqui também, ó. Escolhe uma cor. Azul. Então vamos pegar dois azuis. Tem Crunch Kit Kat, que é um Kit Kat. Kit Kat. Vamos pegar esses Kit Kats. Gente, já estamos aqui fora. O carro tá aqui. Esse aqui vai ser o carro que a gente vai ir, porque o porta-malas é bem grandão. Só que a gente saiu para fazer umas compras e tem duas caixas aqui atrás. Ó, e a gente vai ter que tirar essas duas caixas antes de fechar esses bancos aqui para poder virar nossa cama. Então, esse banco aqui, ele desce. Ah, que a gente vai ter que descer depois, que é aqui é elétrico. Esse aqui também desce. E aí aqui não vai ficar tipo baixo assim, porque esse banco ele meio que vai tipo vir pra cá, eu acho, alguma coisa assim. Só sei que vai virar uma camona aqui, vai ficar muito legal. E aí as luzes a gente coloca tipo por aqui assim, ó. Gente, pensa num trem pesado. Essa caixa aqui, socorro. Ai, tentar gravar pra vocês a gente levando a caixa. Deixa eu ir, vai. Vai. Gente, é porque tá muito escuro. Acho que não dá pra enxergar nada. Aqui dentro vai dar. Aqui dentro vai dar. Ai, Ai, quase caiu. caiu. Bota aqui também, né? Em pé também. Peraí, deixa eu pegar o celular. Agora Agora dá pra vocês verem um pouco mais do carro, gente. E melhor. Tá bom, bora lá. Abaixar aqui as cabecinhas. E agora, aqui, ó. Eita, aí, ó. Ai, tinha que ter tirado esse cinto. Peraí. Back. Go não back. Não, precisava. normal. Não precisa? Não. Gente, aqui, olha. Eles estão descendo. Ai, foi junto esse carregador aqui. Meu Deus, que lixo. Tá tudo sujo. Quê? Uma pessoa correndo ali, Sofia. Mentira, para. Filma. Maria, Olha para. ali, Sofia. Para. Gente, é verdade. Que susto. Tem uma pessoa correndo ali. Cadê? É o Maurício. Ali. É? Uai, Será? Não é. É, uai. é não. É não, Maria, é uma mulher. Que mulher, Não, é um Sofia. homem.
Maria tentando ver. Será que é ele? Maris? Não é? Ou, mas se esse cara passar aí de novo, ferrou? Como que a pessoa, gente, como que a pessoa tem coragem? Gente, é quase meia-noite já e o cara tá aí correndo. Nossa, como que a pessoa tem coragem? Não dá. De... Não, de sozinho ainda. Nem de manhã tem, imagina de noite. Tá, gente, aqui tá tudo bom agora. Vamos trazer as coisas pro carro, Maria. Gente, olha só, trouxemos tudo de uma vez. A gente vai botar tudo aqui. Isso, mas a gente também tem que virar o carro, né? É melhor virar o carro, porque aí a gente espelha aquele negocinho lá na garagem, na porta da garagem. É. Né? E é melhor que não fica aqui pra rua também. É. Vai que, sei lá. Vamos lá, fechar aqui. Olha, gente, peraí, vamos pegar primeiro essas coisas aqui, que a gente vai colocar por cima e vamos deixar no canto. As velas saíram tudo da caixa. A gente tinha botado aqui dentro dessa caixa. Fui virar o carro, caiu tudo. A gente levou um susto, gente. Fez uma barulho. Vai ter outra vela, não. O que é isso? Aqui do negocinho rosa. Cadê o negocinho rosa? Não sei. Gente, sumiu. Nossa, uai. Ah, tá aqui, girl. Oxe, tava lá em cima esse tempo todo. Tava bem aqui do lado. Mas tá faltando uma vela ainda, gente. Aqui. Tem três velas. Oxi, peraí, gente, peraí. Alguns momentos depois. Ó, gente, vamos pegar esse de coração e botar aqui por baixo. Então sai daí, isso aqui. Não, só fica não. Pra lá. Tô pra cá. Aí, só que você tá na frente da câmera, né? Oh. Aí, gente, a gente trouxe isso daqui pra proteger a gente. Ah, eu vou ficar desse lado aí. Qual? Esse daqui? Por quê? Sou do lado esquerdo. Ah, entendi. Ó, os travesseiros. E o que mais? Deixa no meio. Vou deixar. Isso aqui vai ficar, tipo, por cima da gente. Ah, agora vamos pegar as coisas e as comidas. Acho que a gente vai ter que ligar o carro pra ligar as luzes. Tem a luzinha também, o pisca-pisca. Vou pegar. Gente, conseguimos. Ok, liguei o carro já também. E a gente vai colocar agora as luzinhas. Isso aqui é um pouco confuso pra minha cabeça. Olha como é que veio. Um monte de trem diferente. Como é que faz isso? Eu sei que tem tomada aqui no carro, gente. Tipo, igual essa daqui, ó. Essa daqui vai aqui. Não é não, essa daqui. É ali na frente. Pera. Gente! Ah! Ah! Que top! Olha aqui, tá tudo! Amei! Escutou, Maria? Tá fazendo barulho. Vindo ali. Credo. Tá vindo ali de trás, tá gente. Amarrado. Socorro. Tá, a gente vai ligar agora a outra luz. Gente, olha só. Esse negocinho aqui, ele é assim. Ele vem com esses negocinhos, esses filtros coloridos. Aí a gente escolhe uma cor e coloca. Mas coloca aqui, ó. Dentro. Isso. Aí, olha, gente. Fica rosa. Tá vendo? Pode colocar lá no... no portão. Fica legal no portão. E pode escolher qualquer cor. Tem várias cores. E a gente agora falta a única coisa. São essas luzinhas aqui. A gente meio que conseguiu aqui ajustar as luzinhas. Agora a pergunta que não quer calar é como a gente vai colocar elas no carro. E a Maria ainda tá escolhendo a cor. Tem um negócio que a gente vai usar. Porque tá muito na parede, Maria. Joga mais pra cá. Isso. Bem legal essa também. Gente, tem uma tomada ali que a gente vai colocar as luzinhas. Vamos ver se vai acender. Ah, acendeu! Gente, que gracinha! Só que não vai dormir no fio, né? Porque o tanto de fio que tem aqui. Gente, tá cheio de fio. Todo lugar tem fio aqui. E olha, a Maria trocou a cor. Aqui não dá pra ver direito a cor. Mas tem agora umas partinhas rosinhas, ó. Gente, conseguimos colocar as luzinhas. Ficou muito fofo. Olha só, vou filmar daqui pra vocês verem. Olha isso! Para tudo! E aí, isso daqui tá coisando ali na porta da garagem. Mas olha, ele fica assim, assim, dessa cor aqui, só que na porta da garagem. Vamos deixar assim por enquanto. Que agora a gente vai pegar as nossas velinhas que tem lá na Shein e vai ligar elas. Olha que gracinha. Oh, vai ter um monte de coisa brilhando, né? Adorei. Gente, eu trouxe um cheirinho pra gente colocar no carro. E é muito cheiroso. Pronto, tá ótimo o cheiro. Vai ficar bem forte, eu acho. Aqui tá as nossas comidinhas. A gente bota aqui perto da vela.
jantar à luz de velas, tá, Maria? Agora a gente tem esse cobertor porque a gente tá começando a fazer frio aqui. Estamos entrando no inverno, então tá bem friozinho. E acabou, né? Adorei! Vamos dar um close-up aqui, gente. Vou mostrar de pertinho pra vocês. Olha só, gente, para tudo. Aqui temos as velinhas da Shein, que se você não sabe, a gente tem um cupom de desconto lá, que é S4 Family Fan BR. Essas velinhas e esse negócio aqui também é da Shein. Olha só como tá ficando, como fica aqui, ó, essa parte da garagem. Aí aqui tem as nossas comidinhas, então temos os chocolates, snacks. Aí aqui temos as nossas luzinhas, que foi um perrengue pra botar. Gente, olha o que que a gente fez. A gente conectou ali atrás, a gente colocou nesse negócio aqui de botar cabide. Enfiamos nesse buraco aqui que a gente viu também, nesse lado aqui também é a mesma coisa. Ali também, e passamos por trás dos bancos. Olha, amarelo. E o azul aqui. É, agora tá verde. Verde, né? Verde agora. Isso. Olha, gente, azul. Que fofo! Tô amando! A Maria, ela conseguiu desligar o negócio, tá? Lá da tomada. Tá bom, gente. Agora a gente vai fazer o nosso skincare e eu tô com fome, então eu vou comer a batatinha. Comemos! Abri essa outra batatinha também. Essa aqui é a batatinha normal, ó. Ela é de cheddar. Amei. Vamos fazer o skincare? Vamos fazer o skincare agora, gente. Vai, abre, abre, abre. Olha, gente, tem dois saquinhos, os últimos dois. Toma aqui. Vai, vem. O que é isso, Maria? O que é isso, Sofia? Ali. Ali onde? Ali no meio da rua. No meio da rua, mexendo. Para. É sério? Será que é um bicho? Ah, tá. Ali. Ai. Vem no meio, gente, ai, socorro, para. Para. Ou, oh, e se o bicho entrar aqui dentro? Ah, eu tô intacta, eu nem me mexo, fiz de morta. Será que a gente vai de porta-mala? Gente, é sério. Ai, o barulho. Para, eu tô nervosa, Maria. Para, vamos botar, vamos botar. Ai, que gelado! Gente, socorro! Ok, ó. Parecendo o Blanc. É Cruella. Ó, Cruella. Cruella de Vil. Gente, olha isso, que horror! Mas tá bom, agora aqui fala quanto tempo que tem que ficar. Deixar por 30 minutos. A gente deixa por 30 minutos e aí a gente volta com vocês tirando. A gente já deve ter devorado toda a comida e tudo. É. Tranquilo, já a gente volta pra mostrar se a gente gostou ou não. Gente, a Valentina, ela saiu ali, ela abriu ali a porta. A gente levou o maior susto e a gente ainda tá com isso aqui na cara. A Valentina veio roubar nossas comidas. Mostra aqui no vídeo. Olha a foto que a Maria tirou, gente, do carro. Ficou linda. Ó. Muito fofa. Muito fofa. Valentina trouxe aguinha e mais coisa pra comer. Que agora ela juntou com a gente. Gente, deu meia hora. Ah, fica bem gostosinho. A gente desligou o carro pra não acabar a gasolina, né, do carro. E como a gente já vai dormir, aí a gente desligou o carro. Então por isso que as luzes estão desligando. Tirei o seu. Eu gostei, tá mó hidratadinho aqui de baixo. Não fica? Bastante. Ficou mó gostosinho. E eu pensando que tava seco o negócio. Gostoso. Bom, né? Eu gostei muito. Vamos dormir, gente. Boa noite. Gente, eu e Maria já estamos deitadinhas. Já vamos mimir. Eu quero só saber como é que a gente vai desligar essas luzes do carro. Eu acho que já deve desligar sozinha. Porque a gente já desligou tudo. Já desligamos o carro, já desligamos as luzes lá fora. Tipo, lá não tem mais nada aceso, ó. Só essas luzes aqui de cima do carro que estão ligadas ainda. Mas eu acho que elas desligam com o tempo ou se a gente fechar o porta-malas. Mas aí eu não sei se a gente dorme com o porta-malas desligado, porta-malas fechado ou não. Eu tô com tanto sono que eu já não tô conseguindo falar.
Música.